Ah, peraí, tem que liberar aqui. Peraí. Agora. Isso. Vira para esse lado assim. Aí é só puxar aqui, assim para cima. Engatou. Aí sempre dá uma girada para ela engatar bem aqui. Sempre esse equipamento para apertar tem que girar em sentido anti-horário, que vai foge do normal para qualquer porca, qualquer parafuso, que deveria ser sentido horário, mas nesse caso aqui é sentido anti-horário e para desparafusar, sentido horário. Ok? Então é o seguinte, apertar aqui, ver se você consegue puxar ele. Aí. Segurar tem que ficar nesse sentido para as garras atracarem. Pode ir agora. Isso. Agora tira. Precisa de mais uma. Aí a última peça. Não vai mais. Então, pois a gente consegue puxar. Nada. Devagar. Nós acabamos de fazer uma perfuração de
3 metros. Estamos começando agora a extração desse testemunho. Nós estamos com uma base de madeira para servir, para distribuir a pressão sobre o terreno. Esses dois cilindros vão servir para facilitar o uso das alavancas no momento em que nós estivermos extraindo o testemunho. Aqui nós temos uma peça que serve para acoplar as duas alavancas que vão potencializar o esforço dos nossos pesquisadores na extração do testemunho. Aqui são diversas peças utilizadas no processo de extração. As duas alavancas. Nesse momento, o material começou, nós podemos perceber, de 2 em 2 centímetros ele é extraído do solo e gradualmente começa a aparecer os extensores que estavam penetrando, auxiliando na perfuração. É um processo gradual e contínuo, mas que sempre funciona para a extração do material. Por causa do grande esforço necessário na extração desse tipo de sedimento, que nesse caso aqui estava a 3 metros de profundidade, mas poderiam ser 20 metros de profundidade, nós precisamos concentrar o esforço dos nossos pesquisadores nesse único ponto onde concentra a pressão sobre o extensor na extração do amostrador de sedimento. Então, como podemos ver, o material já começa a surgir. Acabamos de extrair o material aqui junto com o nosso amostrador, do intervalo de 1 a 3 metros.